Olá, e é dessa forma então que se faz para retirar o som do teclado Samsung no Galaxy A34. Vamos aqui em configurações, som e vibração, som do sistema e temos a opção aqui teclado Samsung. Então se você não quer que saia som, pessoal, quando você utilizar o seu teclado Samsung, desmarca essa opção, desmarcado. Agora aqui no teclado, ele já não sai som para quando você toca nas teclas dele aqui, tá ok? Espero que esse vídeo tenha te ajudado de alguma forma e até a próxima. Tchau, tchau.